Olá! Terminou neste final de semana a 15ª Jornada Nacional de Literatura em Passo Fundo. Nossa equipe esteve por lá durante todo o evento e mostra agora um balanço das atividades. Literário nunca foi, acho que tão forte, e não só pelas editoras. Foram dias de celebração da literatura em conferências e debates que incluíram temas como sexualidade, mídia, consumo e formação de público leitor. Em meio ao clima de manifestações que ocorrem nas ruas do Brasil, a 15ª edição da Jornada de Passo Fundo pautou o tema Leituras Jovens do Mundo. O grande acerto, né, dessa jornada foi o tema Leituras Jovens do Mundo. Focar nos jovens é o grande desafio que nós temos para poder chegar a estratégias mais eficientes de formação de leitores. Para que a gente possa chegar a formar mais leitores, esse trabalho de observação dos novos modos de ler, dos novos modos de escrever, do comportamento, do grande gosto, não é? Pela música, pelo teatro, não é? Por uma performance vibrante, por temas sérios, por temas humorísticos. Então, esses parâmetros vão nos dizer, já nos disseram essa semana, de todos os cuidados que a gente vai ter que ter na indicação de leituras para quem está ao lado dos jovens, que são os professores, para os familiares desses jovens. Entre os convidados deste ano estiveram 100 escritores e pensadores, como Roberto da Mata e o italiano Massimo Canevati. Ana Maria Machado foi a primeira mulher a vencer o prêmio Zafari Bourbon de Literatura. A escolha, junto com as editoras, eu quero agradecer as editoras que se sensibilizaram e que nos ajudaram a escolher os nomes dos escritores convidados para os diferentes públicos, demonstrando um desejo de apoiar a iniciativa da Prefeitura Municipal e da Universidade de Passo Fundo, que são as realizadoras dessa jornada. Quando você fala com pessoas que são de finanças, pessoas que lidam com o dinheiro, elas dizem assim, se não houver dinheiro, cortam-se os shows. Se não houver dinheiro, cortam-se autores. Só que as pessoas não se dão conta de que tudo isso é um grande programa. É um grande programa que não pode ter nenhuma parte cortada. Ou se faz todo ou não se faz nada. Porque se nós tirarmos dos adultos e priorizarmos as crianças, perdem os adultos. Se nós tirarmos as crianças e priorizarmos os adultos perdem as crianças. Não são só os debates que constituem a programação da jornada. A celebração da literatura também abre espaço para apresentações artísticas. Uma das atrações deste ano foi o grupo Afro-Reg, que fez a plateia, que costuma ficar sentada para reflexão, levantar e dançar. E dentro da jornada de literatura, o Prêmio Sesc de Literatura completou 10 anos. Veja na reportagem. O Prêmio Sesc de Literatura é uma parceria do Sesc com a editora Record, com o objetivo de lançar novos escritores, escritores inéditos no mercado editorial brasileiro. E, bom, ao longo desses 10 anos, agora em 2013, 2014, nós estamos comemorando a 10ª edição do prêmio, os 10 anos do prêmio, e ao longo desse tempo nós já revelamos vários escritores que hoje são escritores já reconhecidos, como Andrade Leones, Lúcia Bittencourt. E a cada ano nós vemos que o prêmio tem se estabelecido de fato como um grande prêmio de literatura nacional nessa área de lançamento de jovens autores, de novos talentos na área de literatura.
O primeiro livro, tudo novidade, tudo uma alegria, né? Nunca fui acostumado a essa rotina de entrevistas, de dar palestra. Então, para mim, tudo uma festa. Falo do Evangelho segundo Hitler. E eu junto o Evangelho com um dos maiores escritores argentinos de todos os tempos, que é o Jorge Luis Borges. E eu fundamento alguns contos do Borges como se fossem fundamentais para o nascimento do nazismo. Assim. É uma justificação do nazismo por um dos escritores mais adorados da Argentina, mais adorados do mundo, que é o Borges. Então eu sei que é um pouco blasfemo, mas eu sou um fã do Borges e só escrevi sobre ele porque eu gosto muito dele. Foi uma maneira de escrever sobre ele, foi essa, juntar ele com um monstro que foi o nazismo. Após o lançamento na Jornada de Literatura em Passo Fundo, o autor irá em outubro para Belo Horizonte e em novembro para Alagoas. O primeiro escritor a vencer o prêmio e a fazer este roteiro pelo Brasil foi Marco Aurélio Cremasco. Eu sou poeta e foi o meu primeiro romance. E a época é um livro histórico, de uma fundamentação histórica, que conta a história do Santino Esperança, desde a família deles, desde a Guerra do Paraguai, passando pela época do Vargas, até chegar na história do casal propriamente dito. Esse livro eu finalizei em 2003 e submeti ao prêmio no final de 2003. Tive a felicidade de vê-lo ganhar um prêmio e a época que motivou o prêmio, além de ser do próprio Sesc, mas também da possibilidade de tê-lo publicado numa editora do porte da Record. Foi uma surpresa bastante agradável. Me possibilitou não só vê-lo publicado pela Record, mas também a possibilidade que o próprio Sesc nos deu até hoje, que foi conhecer o Brasil. Tive a oportunidade de ir para Garanhuns, fui para Paranavaí, no Paraná, Garanhuns é Pernambuco, em São Paulo e na cidade em que moro, Campinas. Bom, terminou a jornada de Passo Fundo, mas a gente continua falando de livros, agora com algumas dicas de leitura com o nosso colega da FM Cultura, o jornalista e escritor Luiz Gil. Tudo bem, Gil? Tudo bem. Para falar de dois lançamentos hoje. Dois lançamentos. Amanhã será lançado Frederico e Outras Histórias de Afeto, do médico Gilberto Schwartzman, livro da editora Libretos. A publicação reúne relatos da trajetória do autor na medicina. O leitor vai se deparar com momentos tristes, especialmente quando a doença torna a morte inevitável, mas também vai encontrar momentos engraçados e inspiradores, tudo em textos curtos e bem escritos. Frederico e Outras Histórias de Afeto, livro de estreia de Gilberto Schwartzman, é da Libretos e vai ser lançado amanhã, a partir das 7 da noite, na livraria Saraiva do Moinhos Shopping, aqui em Porto Alegre. Gil, e outro lançamento que você traz aqui é da área de poesia. Poesia do Armindo Trevisan. Né? Nesta quarta-feira, o poeta, filósofo e ensaísta lança Adega Imaginária, livro que celebra os 80 anos do autor. O interessante é que este volume da editora LPM é dividido em duas partes, Adega Imaginário e O Relincho do Cavalo Adormecido. Portanto, são dois livros em um. Né? E o Armindo Trevisan trata de temas como vinho, erotismo, religião e também a própria poesia. O lançamento está marcado para quarta-feira, na Livraria Cultura. Às 7 da noite, o Trevisan realiza a palestra Minhas Dívidas Literárias, com a participação dos poetas Luiz Coronel e Maria Carpe. Depois, a partir das 8 da noite, tem início a sessão de autógrafos. Gil, e diante de tantos lançamentos que você recebe para o seu trabalho ali na Rádio FM Cultura, você consegue ler todos esses livros? Pois é, Nildo, isso é uma pergunta que me fazem com alguma frequência. Nem sempre é possível, né? Dado o volume, né? Tu também recebe bastante livro, né? Mas, por exemplo, o livro do Dr. Gilberto, eu li alguns textos esparsos, fui abrindo, folheando e lendo, tem histórias realmente muito engraçadas, muito, muito legais, né? É um livro que, inclusive, tem texto de apresentação da nossa colega Ivete Brandalize. Eu não consegui ler todo, mas li boa parte, que já me deu uma ideia de como é o livro, né? E no caso desse aqui, do Trevisan, Adega Imaginária, eu estou lendo aos pouquinhos. Poesia a gente tem que ler aos pouquinhos, devagar, né? Que nem vinho, né? Vai tomando aos pouquinhos. Inclusive eu selecionei, Newton, um trechinho de uma poesia dele, que eu acho que dá uma ideia da qualidade do Trevisan, que está fazendo 80 anos e quem ganha o presente somos nós, os leitores, né? Diz assim, um trecho da poesia do Trevisan.
Amar é caminhar tão distraidamente que te surpreendas de ver ao teu lado quem sempre esteve ali. Legal, né, Milton? Fica a dica aí pro pessoal, esse livro, quarta-feira, lançamento. Obrigado, Dinho. Então, até segunda-feira que vem. Até lá. Vamos lá. Bem, nós vamos a um breve intervalo. No próximo bloco, vamos falar do Porto Alegre em Cena, que começa a sua edição de número 20 amanhã. E ainda a cantora Luísa Caspary fala sobre o lançamento do seu novo disco. Nós já voltamos. E a cantora gaúcha Luísa Caspary, radicada em São Paulo, está lançando um novo disco, o Piá, do programa Radar. Conversou com ela via Skype e a cantora falou sobre o novo trabalho, que tem produção musical de Léo Enquim. Talvez se eu me esforçar, talvez se eu lutar, eu volte a ser quem eu era antes. Talvez se eu correr pro passado, eu volte a achar certo o que é. E aí, Luísa, tudo bem? Como é que vai? E aí, Pia, beleza? Que bom saber que tu tá lançando o teu primeiro disco. Tu trabalha há muito tempo já com música, né? A gente também já se encontrou aí por esse meio musical. E vamos falar sobre a produção desse teu primeiro disco, O Caminho Certo. O disco começou a ser pensado em 2009. Em 2010, eu conheci o Léo Enquim, que topou fazer a produção dele. Nós ensaiamos 3 meses seguidos com a banda, depois fomos para estúdio e gravamos o álbum em 2 dias ao vivo. E o resto foi pós-produção, guitarra, voz, aí foi mais 2 anos de mixagem e masterização. E ele foi finalizado com recursos de financiamento coletivo através do Catarse. E Luísa, eu vi também que alguns artistas, amigos teus, também ajudaram nessa campanha. Com certeza. As pessoas que iam ajudando, elas iam meio que se tornando donas do projeto, sabe? Então, houve muitos compartilhamentos. O meu site, que tinha 3 mil acessos mensais, passou a ter 30 mil acessos mensais. E dá pra ver que tu tem uma preocupação bastante grande com essas pessoas que gostam da tua música. Tu também, no teu site, tem a possibilidade de áudio descrição, assim como um vídeo que tu fez, né? Da onde surgiu essa ideia? Ou é realmente uma preocupação que tu tem, não, que essas pessoas que têm alguma espécie de deficiência consigam também entender o teu trabalho? Isso é novo, né? Os recursos para atingir pessoas com deficiência são novos, mas já são lei no Brasil. E eu descobri isso em meados de 2010 e fiquei apaixonada em saber que uma pessoa cega ou uma pessoa com deficiência visual poderia ir num show meu e saber como eu era, saber o que eu estava fazendo, se eu estou pulando, se eu estou fazendo uma careta, se eu estou dançando. E eu fiquei fascinada mesmo, porque isso pode acontecer com qualquer um de nós pode ter um problema e ficar cego, enfim. Eles não são coitados, eles são pessoas normais, como todos nós, e eles querem pagar para ir num show, só que eles querem entender esse show. Então, eu acho que é justo, eu só quero algo justo. E aí, eu fiz um clipe em 2011 com audiodescrição, né, da música de trabalho Caminho Certo. Foi muito legal, muitos blogs que falam sobre o assunto, como o blog da audiodescrição, publicaram o clipe, teve retorno positivo, foi muito legal. E eu fiz um show em Porto Alegre também, ano passado, em agosto do ano passado, no Teatro Renascença, no projeto Sons da Cidade, que teve audiodescrição. Da plateia de 300 pessoas, 30 pessoas eram cegas. Luísa, tu começou bem jovem, né, a cantar, tu também já trabalhou com jingle aqui em Porto Alegre, e esse disco, dá pra ver que ele reflete um pouco isso, assim, parece que tem várias fases tua ali, né? E o primeiro disco da gente, geralmente, é isso mesmo, né? São anos que a gente tem ali envolvidos com a arte, que a gente vai ali e precisa botar pra fora aquele sentimento, né? Um disco com vários estilos musicais diferentes. E o que, depois desse trabalho, daqui pra frente, o que tu pretende fazer aí na tua carreira artística, depois de mostrar esse primeiro trabalho? A publicidade, ela me fez aprender muito e me fez ser muito aberta para ouvir diversas referências, estilos diferentes de música.
Mas é bem como tu falou, o primeiro disco a gente tem que encarar como o primeiro disco, né? Porque é o primeiro de outros que virão. E realmente tem essa mistura, mas eu me sinto misturada. Eu acho que todo mundo da minha geração, assim, anos 80, final dos anos 80, ouviu de tudo, né? A gente cresceu ouvindo axé na infância, né? Então, cresceu ouvindo El Chan, ouvi Beatles quando era criança, ouvi Bossa Nova, aí cresci, gostei das bandas de rock, então, meu Deus, a gente é bombardeado de coisas diferentes. E o meu som, ele se reflete nisso. Eu sempre brinco que, assim como o povo brasileiro é miscigenado e misturado, eu também sou e a minha música também é. E é isso aí. Eu tenho cara desse jeito. Eu tinha um pouco de problemas com isso, mas hoje eu consigo entender que é assim que eu sou. E é isso. A partir daqui, eu pretendo manter meus projetos no YouTube, minhas séries de releituras, de mashups que eu tenho na minha página e de tocar com os amigos, que eu adoro me reunir com os amigos para tocar, e fazer o segundo disco. Quero começar a produzir o segundo disco, provavelmente no segundo semestre de 2014, para poder ter um ano para trabalhar bastante o de agora, o caminho certo. Legal, Luiz. Quero agradecer a tua presença no programa Radar. E como é que as pessoas têm acesso ao teu disco, seja virtual ou físico? O disco físico, ele vai estar à venda em todas as lojas, vai ser distribuído pela Trattori daqui a um mês, cerca de um mês ele vai estar nas lojas. Quem quer o disco virtual, você pode ouvir gratuitamente o disco inteiro no SoundCloud e você pode baixar no iTunes. É só digitar Luísa Caspari ou O Caminho Certo que aparece ali. Legal, boa sorte nos teus projetos aí, Luísa. Valeu, Pia, obrigada. Nada sobrou de mim, nem mesmo o bom humor sobreviveu. Tudo que eu tinha eu perdi e até agora não achei. E começa amanhã o Porto Alegre em Cena, um dos mais importantes festivais de teatro do Brasil, que está em sua 20ª edição. Até o dia 23 de setembro, 38 espetáculos nacionais e internacionais passam aqui pela capital. E para nos falar mais sobre essa edição, recebemos Bebe Baumgarten, ela que é da assessoria de comunicação do evento, e também Duda Cardoso, que faz parte da equipe de produção. O trabalho já está iniciado, né? Nossa! Há quanto tempo, Bebê, aí? A gincana já começou, né, Duda? A gente estava agora mesmo comentando como é, assim, no início do festival, a gente não tem bem a ideia, a dimensão do trabalho que a gente vai ter ao longo do festival, né? E realmente, nossa, é incrível. Mas, assim, entre mortos e feridos, como a gente estava ouvindo também a Tânia falando da jornada de literatura, é uma geral, esse é um consenso, essa coisa dos grandes eventos terem sido diminuídos, esmagados em função da Copa, mas a nossa 20ª edição está bem bonita, não deixamos a desejar em nada, tem muita coisa boa vindo aí. Temos o grupo Raffaello Sanzio, da Itália, que é um destaque, é um espetáculo muito aguardado, né? Vai ser no Teatro São Pedro. E temos outros tantos nacionais, internacionais, locais. A mostra local está muito bacana também. Porque, a exemplo de outros anos, né, o festival ele se preocupa então com esse diálogo, né, o teatro, a música, a dança. Né, inclusive, a abertura amanhã acontece no Auditório Araújo Viana com o show da Zezé Mota, né, Duda? E como é que está toda essa logística? Porque tem que pegar o pessoal no aeroporto, Sim. Tem que trazer cenário, tem que, enfim. A gente chama de... A gente brinca que é uma gincana louca, né? Porque a gente está assim... A gente começa a fazer... Não, o festival não é planilhas, o festival é uma loucura, a gente está sempre trabalhando. E o Raffaello Sanzio, por exemplo, a gente vai montar aqui a cenografia dele inteira. Então, a minha equipe de produção, junto com a equipe de cenotécnica, a gente monta todo o espetáculo aqui no padrão deles, né? No padrão de qualidade da Raffaello Sanzio. Então, a gente fica gerando toda essa loucura. E é muita gente, equipe de produção de palco, anjos, já está todo mundo começando. Hoje a gente já teve o primeiro anjo indo buscar pessoal no aeroporto. O que é um anjo, exatamente? Assim? O anjo nada mais é que um produtor e ele deve ser muito bem qualificado porque é muito importante o trabalho dele. Ele que faz a ponte entre o festival e o artista. Né? Então, ele que busca no hotel, ele leva para almoçar,
ele acompanha no jantar, ele fica durante todo o tempo no teatro. Então, ele tem que saber tudo, porque o artista chega ávido para saber as novidades, tanto da cidade quanto do andamento da produção dele. Ele quer saber onde que está o cenário, onde que está o linóleo que vai no palco, ele quer saber por que a luz ainda não está assim assado. E o anjo é que tem que fazer esse, junto com o produtor de palco, esse meio de campo aí com os artistas, né? Então, ele é muito importante, ele tem que ser muito elegante, ele tem que ser uma pessoa muito informada, muito preparada, eventualmente tem que falar uma ou mais línguas, né? O anjo é um produtor, sim, nota 10. São atores, normalmente, são artistas, né, que trabalham no festival com a gente. E que também tem essa possibilidade de fazer essa troca de informações, sim, quer dizer, um artista que puder trocar com uma equipe de fora, grupo. É muito legal, né? O Luciano sempre fala, eles são a primeira impressão do grupo com o festival, né? Primeira está ali no aeroporto, buscando e levando para almoçar. A gente está vendo imagens aí da peça da Renata Sorrá, que estreia nessa sexta-feira no Teatro São Pedro, né? Um dos destaques da BB desse ano. É, essa companhia, a Companhia Brasileira de Teatro, ela teve em Porto Alegre agora recentemente no FTB, no Festival de Teatro Brasileiro, com outras três montagens. Esta é a quarta montagem deles. Eles têm 5 peças no repertório. São todas muito boas. O Duda, inclusive, já assistiu este espetáculo aí, diz que é fantástico. E aqui a gente está vendo as canções que você dançou para mim. Ah, esse também tem. Esse aí tem uma surpresa bem legal, tem uma coreografia, que ela é toda com músicas do Roberto Carlos. São 72 canções do Roberto Carlos e tem uma coreografia que é toda ela durante um beijo. É um casal que se beija e faz a coreografia ao mesmo tempo. Quem já viu também diz que é bastante impactante. Bebê, outro destaque deste ano é a mostra do Prêmio Braskem, né, que reúne 10 espetáculos aqui do Rio Grande do Sul, que foram selecionados entre toda a produção que acontece no nosso estado, né? Então existe aí já a cena do beijo que você falou. Olha, né? É lindo, é lindo. E o Prêmio Braskem, bebê, ele vai acontecer, então, durante todo o festival. E com uma novidade, este ano as peças gaúchas podem ser vistas durante 2 dias. Durante, né? 2 vezes. É porque isto era uma reclamação que a gente tinha, tanto do público como dos jurados, que, né, que precisam assistir esses espetáculos, e tinham apenas uma oportunidade. Então, nada mais justo, Porto Alegre em Cena é um espetáculo feito aqui para o pessoal daqui, nada mais justo que as peças locais tenham uma maior representatividade, possam estar na grade 2 vezes. Entre as presenças internacionais, além da companhia do Rafael Sanz, que outros espetáculos vocês destacam? Eu acho que tem um fundamental que a gente precisa destacar, que é o 10 mil seres da Ilha da Madeira. Esse espetáculo, ele é todo construído, esse grupo, essa companhia do Henrique Amoedo, ela já tem 10 anos e trabalha com pessoas que têm necessidades especiais e pessoas que têm e que não têm necessidades especiais. Junta esses elencos num só espetáculo e ele tem um trabalho muito sério. Eu acho que é um trabalho que é bastante impactante e bastante transformador. Ingressos ainda à venda? Ingressos, sim, temos muitos ingressos ainda à venda, pela Ingresso Rápido, pelo site, e também no Centro Municipal de Cultura. Temos ingresso ainda à venda, bastante ingresso. Legal. Então, abertura amanhã, né, bebê? Amanhã, 21 horas, com Zezé Mota, Negra Melodia. Negra Melodia. Obrigado, obrigado, Duda. Obrigado, bebê, nós pela que participação agradecemos aqui na Estação Cultura. Tenho certeza que vai ser um mês de setembro muito rico em termos de atrações teatrais, de música, dança, enfim, no Porto Alegre em Cena, e muito trabalho pela frente. Oba! Sim. E a gente vai estar acompanhando aqui na Estação Cultura toda essa programação do Porto Alegre em Cena, que está na sua 20ª edição. E nós encerramos o programa de hoje com Zezé Mota, ela que abre o Porto Alegre em Cena com o show Negra Melodia amanhã, às 9 horas da noite, no Auditório Araújo Viana. Tem ingresso ainda, bebê? Tem ingresso ainda. Pode ir lá comprar, então. Tchau, tchau. Até a próxima edição. Quando você me encontrar, não fale comigo, não olhe pra mim, que eu posso chorar.
você me encontrar, não fale comigo, não olhe pra mim, que eu posso chorar. E quando eu choro, tenho soluços, e os soluços arranham minha garganta. E além disso, eu uso lenço de papel, eles se desfazem quando molham. Meus olhos ficam vermelhos, irritados, eu ainda não comprei. Eu sou a cruz escuro, quando você me encontrar, não fale comigo, não olhe pra mim, que eu posso chorar. Quando você me encontrar, não fale comigo, não olhe pra mim, que eu posso chorar. E quando eu choro, tenho soluços, e os soluços estragam minha garganta. E além disso, eu uso lenço de papel, eles se desfazem quando morrem. Meus olhos ficam vermelhos, irritados, eu ainda não comprei. Meus óculos escuros,